Gente, quinta-feira por aqui. Já fizemos bastante coisa, eu e o Vinícius. E, enfim, agora eu vou fazer o almoço. Agora são 10h30. Eu vou colocar o frango no forno. Vou fazer, ó, tem esse franguinho aqui, ó, que eu deixei temperado. E eu vou colocar no forno pra gente comer. E eu vou também fazer macarrão, mas é macarrão bom depois, porque leva, acho que leva mais ou menos uma hora pra fazer esse frango. Colocar aqui pra agilizar o processo. Botei roupa pra lavar e eu também tenho que estender. E tenho mais roupa pra lavar, porque hoje eu troquei o lençol das camas e aí tem um monte de lençol coberto que também quero lavar. Vou botar pra lavar e secar. E eu vou fazer isso. Eu tenho três. Eu sempre deixo já temperadinho com uma cebola, três alhos e vinagre. E aí agora que eu passei pra cá, eu vou colocar sal. Sal, azeite. Azeite de oliva e vinagre pra ficar mais temperadinho ainda. Gosto bastante, bem temperado. Misturo bem. E vou levar pro forno, 180 graus, até começar a ficar douradinho. Aí ficou douradinho um lado, eu viro pro outro e é isso. Aí depois eu vou fazer um macarrão e uma salada também. E agora eu vou ver aqui o que eu vou fazer de salada. Deixa eu ver, tem pepino. Vou fazer pepino e repolho. Esses dois aqui hoje. É isso. Vou primeiro estender a roupa, porque daqui a pouco o Vinícius acorda. Eu também não vou ficar estendendo a roupa. Eu vou fazer isso então. Gente, eu achei um lugar aí pra vocês ficarem. Eu tenho que comprar um negócio pro carro pra colocar o celular, porque aqui ele vive caindo, daqui a pouco eu vou quebrar meu celular. E agora são 5 horas, eu vou lá buscar o Vinícius na escolinha. Já fui pra academia também, já editei vídeo, já arrumei minha agenda, dei uma organizada na casa também. Então já fiz tudo que tinha que fazer à tarde, vou lá buscar o Vini. E hoje à noite eu tinha me programado pra lavar o meu cabelo, porque meu cabelo, eu tô de coque, meu cabelo tá bem sujo e tá me incomodando. Eu não gosto de ficar de coque. E aí eu tinha me programado pra lavar o meu cabelo, que aí o Guilherme ia ficar com o Vinícius e eu consegui lavar meu cabelo. Só que o Guilherme tem reunião, surgiu uma reunião de emergência. E aí o Guilherme não vai conseguir ficar com o Vinícius. Além dessa reunião dele que surgiu do trabalho, que vai ser das 6 às 7, ele também às 7h30 tem uma reunião lá na escola da Amanda. Então, não vai ter como, porque eu tinha me programado pra lavar o cabelo e fazer uma lasanha pra deixar pronta pro almoço de amanhã. Só que não vai rolar. Vai rolar, não vai rolar meu cabelo, no caso. Eu vou deixar pra fazer meu cabelo amanhã. Vou fazer meu cabelo amanhã. E aí hoje eu vou fazer a lasanha hoje à noite, pra deixar pro almoço, pra sexta. Porque daí na sexta o Vinícius tem natação, fica mais corrido pra fazer almoço. Então eu tô me organizando assim, de na quinta-feira organizar, né, a noite, o almoço, pra na sexta ser mais fácil, uma coisa mais fácil. Então eu já vou deixar a lasanha pronta. E aí na sexta, meio-dia, eu só asso. E é isso. Vou buscar o meu pequeno aqui. E aí depois a gente conversa mais.
lasanha finalizada pro nosso almoço de amanhã. O queijo tá assim, todo cortado, errado, porque eu comprei achando que era queijo fatiado e não era queijo fatiado. Era queijo, mas não fatiado. Eu tive que cortar tudo, deu o maior trabalho, por isso que tá assim igual uma batata, né? Parece uma batata, mas é queijo. Enfim, eu vou agora tapar isso aqui, deixar na geladeira, que daí amanhã, chegando da natação, eu já boto no forno e aí fica pronto. O Vini tá aqui dormindo, às 9 horas. Eu ainda quero recolher os panos de chão e também quero tirar a roupa que tem aqui na máquina, que é coberta, que eu falei pra vocês que eu lavei. E aí depois eu quero deitar. É isso, vou botar isso aqui agora na geladeira. 7h30 por aqui. E hoje foi uma noite... Nossa, meu cabelo não tá legal. Hoje eu vou lavar ele. Mas essa noite foi uma noite muito complicada por aqui. Tipo, muito complicada mesmo. O Vinícius dormiu bem mal. Eu acho que ele... Na verdade, a hora que ele foi dormir às 7, e ele já começou a despertar bastante, né? Acordar várias vezes. E aí eu já desconfiei que tinha alguma coisa incomodando ele. E aí, acho que era 11 horas, eu resolvi trazer ele pra cama, porque eu já tava cansada de ficar indo lá e não adiantando. E aí foi a noite inteira ele mamando, super incomodado. Ele ia de um lado e ia de outro no meu peito a noite inteira. Então assim, eu dormi muito mal, muito mal. Acho que se eu dormi 15% foi muito. E ele também, né? Só que ele parece... Ele tá com uma energia que parece que dormiu a noite inteira. Tipo, ele tá bem de boa. Aí acho que era 4 horas da manhã. Tipo, cansei, né? Não tinha mais o que fazer. Eu pedi pro Guilherme pegar o remédio pra ele. A gente deu o remédio. Mas não deu febre, nada. Mas eu acho que é o dente, porque ele tá bem incomodado, ele não tá se alimentando bem. E aí a gente deu o remedinho, eu achei que ele ia dormir melhor. Acho que ele, tipo, deu uma cochilada de 30 minutos e acordou de novo do mesmo jeito. Mas, como eu falei, ele acordou bem, disposto. Hoje tem aula de natação. Eu falei pro Guilherme que, por mim, eu não levaria, porque eu acho que ele vai estar cansado na aula de natação. Mas o Guilherme disse que quer levar, é ele que fica com o Vinícius na piscina, então aí eles que se entendam, né? Se ele quer levar, ok. Mas eu acho que ele vai estar bem cansado. E, enfim. E outra coisa que eu tenho quase certeza que é o dente, é porque eu troquei ele agora de manhã e ele tava... tinha diarreia. Tava com o cocô bem diarreia, então é bem provável que seja dente. E é isso. Então eu tô... hoje eu vou estar igual um zumbi. Eles foram lá comprar pão e eu vou dar uma organizada rapidinho aqui na casa. Mas eu tô com muito sono mesmo. Nossa, tô podre. Dormi muito mal essa noite, muito mal, meu Deus. Mas é isso, vou dar aquela organizada na casa de sempre. O almoço já tá praticamente pronto, é só botar no forno, né? E é isso, gente, eu vou fazer as coisas rápido aqui, porque a gente tem que sair. Eu não acendi essa luz por quê? Já organizei a casa, agora eu vou pegar aqui a roupinha do Vini pra natação. Deixa eu ver qual que ele vai. Ele vai com esta aqui, é hoje. Essa aqui deixa eu aqui. Tuquinha. A roupa é aquela que ele tá. E a fralda. Eu vou ter que pegar o estoque que eu comprei. Cadê o estoque que eu comprei? Aqui. Essa fraldinha aqui pro estoque. Esse, vou mostrar pra vocês meus usados e acabados e o estoque do mês. Eu vou tirar um aqui. Pera aí. Eu uso sempre ou da Pampers ou da Hugs. O que tiver mais barato eu compro. Aí esse mês eu achei esse aqui mais barato. Eu comprei. O Vini já tá no XG. Elas são meio boas. Meio boas mesmo. Tem resenha das duas aqui no canal. Esse aqui eu vou deixar aqui pra eu gravar pra vocês. Só esperando outras fraldas que eu comprei. Na verdade, não, outras que eu comprei não. Amanhã, sábado, eu vou no mercado de amanhã. E aí eu já vou comprar umas fraldas pro Vinícius. Falta bem pouquinho. Eu comprei outras pela internet que eu tô vindo. E aí eu vou no mercado comprar as outras, né? Umas outras que também, que eu sei que é boa, que eu já conheço a marca, porque as que eu comprei, eu não conheço. Vou testar e aí vou trazer resenha pra vocês. É, porque eu tenho que ter umas de garantia, né? Boas. Aí eu vou fazer isso amanhã de manhã, sábado. Gente, olha só. Essa bolsa tava toda suja. Eu resolvi colocar na máquina pra lavar.
E ela ficou toda torta, destruí a bolsa, olha isso. Deixa eu ver se consigo arrumar, olha aqui. Ela era tão bonita. Acabei com a bolsa. Puxou. Vamos lá então, aqui. São 11h30, a lasanha já tá pronta no forno. E eu vou preparar o lanchinho do Vinícius. Eu gosto sempre de preparar umas 11h30, que daí não fica muito tempo na lancheira. Eu vou fazer hoje uma crepioca, banana e umas bolachinhas salgadas pra ele levar. Deixa eu pegar aqui e comer. Vou colocar aqui em fogo médio. Hoje eu vou usar a forminha de estrelinha para o lanchinho dele. Essas forminhas eu comprei na Shopee, já falei para vocês, né? Eu vou deixar o link aqui embaixo, caso vocês queiram, para deixar o lanchinho divertido. O máximo, deixa eu pegar um palito aqui para tirar. Eu só consigo fazer esses lanchinhos bonitinhos quando o Vinícius está dormindo. Porque se ele está acordado, eu já não consigo muito. Então, não é sempre que eu tenho esse tempo para fazer todo o lanchinho bonitinho pro Vini. Queria, mas não tem. Mas quando dá, eu gosto de fazer. Aqui. Gente, ó, o lanchinho do Vini tá pronto. Bananinha aqui, tem bem pouquinho, porque ele tá comendo pouco, né? Como eu falei pra vocês, acho que o dentinho tá nascendo, as panelinhas. Ele tá comendo bem pouco. Eu até acho que eu botei demais, mas enfim, tem banana aqui. Aí a crepioca que eu cortei naquele formatinho de estrelinha. E aqui, bolachinha salgada. Eu botei só duas mesmo, só pra completar esse espacinho aqui. E enfim, é isso. Agora eu vou tampar. Vocês sempre perguntam onde que eu comprei essa lancheirinha do Vinícius aqui, e eu comprei na Shopee. Eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês. E a bolachinha salgada que eu botei pro Vinícius, normalmente quando eu compro uma salada, eu compro essa aqui, ó, gente, da Mãe Terra. O Vinícius adora, tem dois, tem esse multigrão e tem a natural. As duas que eu já comprei, o Vinícius gosta bastante. Enfim, é isso. A nossa lasanha já está aqui prontinha. Só esperando o Vini acordar. Agora são 15 para as duas. Deixei o Vini na escolinha. E falei pra vocês que ele não dormiu bem, né? Eu também não dormi bem, porque ele tava bastante incomodado. A gente levou pra natação, o Guilherme quis levar. Ele fez a aula lá de boa, mas chorou um pouco no final, porque ele tava bem cansado. Não quis comer nada. O que ele comeu hoje foi... Tomou leite a hora que acordou, comeu um pouquinho de pão ali com a gente na hora de tomar café. A gente voltou da natação e não quis nada, ele só mamou. Almoçar, ele também não almoçou. Ontem ele almoçou pouquíssimo e hoje menos ainda. Acho que se ele comeu uma colherada foi muito. Lasanha. Tentei oferecer banana, ele não quis. Ofereci bolachinha, ele não quis. Aí eu ofereci leite, ó. Ele tomou, mas ainda não tomou tudo. Eu acho que é dente. Não deu febre, né? Então não deu nada de febre ainda. Mas ele tá com um pouco de diarreia, né? Tava, né? Ele fez só uma diarreia de manhã, depois não fez mais. Eu tô achando que é o dente, porque ele não tá querendo comer nada. Aí eu até avisei lá na escola. Aí eu deixei lá na escola, fiquei um pouco preocupada, porque como ele não comeu muito bem hoje tem aula de educação física, eu tenho medo dele, sei lá, passar mal, sabe? Eu fico um pouco preocupada. Mas enfim, eu avisei elas que ele não tava se alimentando bem desde ontem, né? E é isso. Aí eu fico um pouco preocupada, fico aqui com a cabeça lá, sabe? Mas eu ainda espero que seja, se for alguma coisa, que seja dente, porque tem bastante virose aqui na minha cidade, bastante gente com virose, com gripe. Então, melhor que seja dente do que qualquer outra coisa, né? E, enfim, agora eu vou lavar o banheiro. Hoje é dia de lavar o banheiro. Quero lavar o banheiro, dar uma organizada no quarto da Amanda. E também quero limpar aqui os vidros da sacada, se der tempo. Não sei se vai dar tempo. E é isso, vou começar aqui. 4h10 e já limpei esse banheiro. Isso aqui não é sujo, tá, gente? É manchado no piso. Tem uma boa organizada aqui nesse banheiro. Também já limpei nosso banheiro lá do quarto. No quarto eu só passei um paninho. Esse aqui que eu joguei água, limpei bem o vaso. Porque eu limpei em 15 dias, né? Então, como tem dois banheiros, eu prefiro fazer assim.
Aí o chão também deu uma limpadinha, a gente limpado de manhã, né? Organizei aqui, aqui a Amanda que tá derritada. Aí aqueles vidros lá, ó, também já limpei os vidros lá da rua. Aí dei uma organizada aqui, aí aqui tem lixo pra levar, a hora que eu for buscar o Vini a gente vai levar. Aí aqui minha garfinha, aqui no Vini. Também já botei mais roupa pra lavar. Tô lavando os lençóis aqui da cama da Amanda. Aqui também já estendi as roupas íntimas, coisas na taça do Vini de hoje. Enfim, um dia bem dona de casa, né? Não que nos outros dias não sejam, né? Mas hoje foi isso. E agora eu vou aproveitar que eu tenho mais alguns minutos pra editar. Fala. Oi! Ah, é, fala, eu tava na escolinha. Você gosta da escolinha? Sim? Com quem que você brincou hoje na escolinha? Não. Com o seu amigo Biel. Mais quem? Avô. Capro. Você gosta da escolinha? Eu fiz aqui uma panquequinha de banana pra ele. Eu não sei o que aconteceu, que ficou assim. Tipo, não entendi, mas tá bem gostosa. Só ficou estranha mesmo. Aí botei umas bolachinhas aqui pra ele comer. Ele comeu todo o lanche que eu mandei. Então, sinal de que ele tava com fome, né? Porque ele não tinha almoçado. Você quer bolachinha ou panqueca? Papá. Panqueca? Mas ele passou bem a tarde. Fui, amor. Chorou só um pouquinho. É isso, eu tô fazendo a panquequinha. Eu nem ofereci janta porque eu sei que, como ele não tá comendo muito bem, panqueca é uma coisa que ele gosta, panqueca de banana. É por isso que eu tô oferecendo. E eu sei que tá bem feio. Acreditem, tá gostoso. É isso, ele tá comendo, ele tá aqui brincando, eu tô dando pra ele. Gente, fizemos algumas comprinhas aqui pra casa, algumas ainda vão vir, mas é, já chegaram algumas coisas, que são os quadros que a gente vai colocar aqui, atrás do sofá. E aí, como aqui é alugado, a gente não quer furar a parede, porque no outro lado tem vizinho, enfim, não quer furar a parede mesmo. Eu pesquisei e achei essas colas aqui, ó, não sei se é assim que se chama, mas ela é, ó, tá aqui, ó. Fixa quadros grandes. Aí eu comprei pra gente fixar. Aqui vem quatro, não, vem dois pares. E eu não sei se é bom. Eu só pesquisei e fui ver lá as avaliações. E vamos ver, eu vou fazer o teste aqui. E eu falo pra vocês, a gente vai, eu quero montar, botar esses quadros hoje aqui na parede. E aí eu vou atualizando vocês aqui atrás, ó. Teve a preparação, aplicação e remoção, explicando tudo certinho. Esses aqui eu comprei na Amazon, eu vou deixar o link na descrição pra vocês. E vamos ver. Aí também compramos esses quadros aqui, ó. Deixa eu ver se dá pra mostrar pra vocês. Não vai dar porque eles estão tudo junto. Mas enfim, na hora que tiver na parede, eu mostro pra vocês. Aqui eu comprei na Shopee, também vou deixar o link pra vocês. Eu adorei a qualidade, ó. Muito bom mesmo. E aí veio três. Mas a gente vai usar só dois, provavelmente. E aí, os outros, o outro que sobrar, acho que eu vou guardar pra, não sei, futuro talvez. Mas gostei bastante. Eu não lembro o valor que eu paguei agora, mas eu vou deixar aqui na tela pra vocês. Eu gostei bastante da qualidade e super recomendo. Outra coisa que a gente também comprou aqui pra casa foi tapete. Esse tapete aqui a gente não vai mais usar. A gente comprou um bem grandão, que na Shopee também, quando chegar, eu mostro pra vocês nos próximos vlogs. E compramos também um tapete aqui pra cozinha, que esse aqui, nossa, tá feio, gente. Olha só, feio mesmo. E aí eu comprei um que é maior que esse aqui. E aí quando chegar, eu mostro tudo pra vocês. Mas eu quero ver se a gente consegue botar esses quadros hoje aqui na parede. Eu só tenho que ler aqui como é que funciona. Aí depois eu mostro pra vocês o quadro na parede. Tem que guardar as pecinhas. A mamãe já guardou a metade, agora o resto é seu. Uma briga pra guardar as pecinhas. E tudo sujo da mão dele. Aí eu tive que inventar uma atividade legal aqui, eu brincando sozinha dele. Ficou curioso, quis vir, daí eu falei, não, você só vai brincar a hora que você juntar as pecinhas. Por isso que ele tá juntando. Mas foi, acho que uma hora ele, Vini, vamos juntar, Vini, vamos... Não quis. Eu tive que inventar uma outra atividade que eu sabia que ele ia querer pra ele guardar. Fases, né, gente? Quando ele era mais novinho, ele sempre juntava. Agora, uma briga. Diz que eu juntei a metade. Deixei só um pouquinho pra ele, mas pra ele saber que ele tem que... Brincou, guardou, né? Ai, gente, olha só. Colocamos os quadros. Colocamos dois. Depois eu mostro melhor pra vocês. Mas
aquele negócio lá da fita, deu certo aparentemente. Dá um pouquinho de trabalho, mas deu certo. Tem que deixar uma hora, enfim, a gente seguiu bem certinho ali e ficou bom, ó. A gente optou por deixar dois quadros. Ficou legal. Aí agora vai vir um tapete novo pra cá, pra cozinha. Aí depois disso, o que eu vou fazer é comprar o espelho pro corredor. Falei pra vocês que eu quero. Então, próxima aquisição pra casa é o espelho. Aí depois do espelho, acho que a gente vai ver o lugar pra que olha a cervejeira do Guilherme lá, que eu não gosto naquele espaço, né? Então a gente vai ver um lugar pra ela, algum móvel, não sei, né? A gente vai ter que pesquisar. Mas enfim, cada mês a gente vai dando uma ajeitada no AP. Quase vi. Peixe esmago. Muito bem. Tem só mais uma rodinha ali, ó. Depois a mamãe fecha, tá bom? Obrigada. Vai ser muito lindo. Agora vamos brincar aqui então na estradinha que a mamãe fez. Tem outros carrinhos lá. Pintar. Ok? Vamos lá. Que cor que você vai pintar? Vou pintar de preto. Gente, agora são 3h15, já gravei um vídeo que eu tenho que gravar. Tô aqui, ó, tá aqui no meu cenário novo, dos quadros, né? Ó, a gente ficou bem fixo, gostei, super aprovado aquele negocinho que eu mostrei pra vocês da Amazon. É só seguir exatamente o que pede ali atrás da aplicação e dá super certo. Agora a gente tem que colar um lá no quarto, que era lá do outro apartamento, e a gente vai colar também, acho que vai colar essa semana. E... é bem simples, é só limpar a parede, colar no quadro, depois tu tira. Enfim, seguir ali certinho, aí tem que esperar uma hora até fixar bem, depois gruda de novo o quadro. Quem comprar esse negocinho aí de fixar os quadros, atrás explica certinho. Então, se você seguir exatamente como tá pedindo atrás, dá super certo. Aqui em casa não teve erro. Eu estou, tá só eu e a Amanda. O Vinícius foi pro jogo do Criciúma com o Guilherme. Então, como eu falei pra vocês, estou aproveitando pra gravar aqui um vídeo que eu quero soltar pra vocês essa semana, que é a comparação das fraldinhas Dummies. Agora eu vou pra academia, depois vou no mercado, vou voltar e eu ainda quero dar uma ajeitada na casa, tenho umas roupas pra guardar antes deles voltar. Não sei se eu vou conseguir, eu tenho bastante coisa pra fazer. Mas, enfim, é isso. Agora, então, vou trocar de roupa. Tô com essa roupinha aqui pra gravar um vídeo. E vou me arrumar pra academia. E é isso, preguiça.
Agora partiu o mercado fazer algumas comprinhas pra semana. Eu fui pra academia e é isso. Brinquedo do vinho jogado pela casa. Hã? É isso, partiu. Gente, agora já são 6 horas. O jogo já tá quase acabando, eu queria encontrar eles. Então vou mostrar pra vocês bem rapidinho o que, que eu comprei. Eu comprei coisas pro Vinícius, né? Pro estoque dele, vou mostrar pra vocês. E compras pra casa, pro mercado que eu falei pra vocês. Mas eu vou mostrar bem rapidinho que eu quero encontrar eles. Comprei aqui chocolate. Eu não gosto, mas eu, o Vinícius acho que gosta. Quer dizer, eu não sei, eu vou ver, né? Não queria se entender, então eu vou ver. Comprei só um. Tu gosta de caqui, Amanda? Abacate. Pera. Kiwi, alho. Eu não comprei muita fruta e nem verdura, porque eu gosto de ir na fruteira ou na feira. Só que como a gente tá acabando as frutas aqui, e eu pretendo ir na fruteira ou feira só pra quinta-feira, eu já comprei algumas coisinhas pra semana. E aí, alho, que tava precisando. 5 litros de leite, mostrando pra vocês, mas eu comprei 5. Banana, que aqui vai muito. Nescau. Uva passa. Eu nunca ofereci pro Vinícius, e aí eu resolvi comprar, pra ver se ele vai gostar. Iogurte, 2 potinhos de molho de tomate, manteiga, macarrão, 2 espaguete, um parafuso e o outro pão. Comprei também salame pra gente comer com pão agora no café da tarde. E 3 bandejinhas de carne moída. Comprei só isso porque tem carne ainda, então... Comprei só isso aqui, esses 3. Comprei umas besteirinhas que a gente comeu hoje à noite. Hoje é sábado, então a gente talvez veja algum filme. Eu, a Amanda e o Guilherme. Eu comprei umas besteirinhas pra gente. Pão, pra assim que ele chegar do jogo a gente comer. Pão de queijo, que vocês adoram. Já comprei. Essa bolachinha aqui que é pra Amanda comer na escola durante a semana, que ela faz lanche mais rápido antes de ir pro colégio, ela gosta dessa bolachinha. Farinha de trigo. Agora, pão. Eu comprei esse salame pra gente comer no pão d'água, que é bem novinho, bismaguinho. Vou deixar ver se é na mesa isso aqui. Aqui comprei amaciante. Comprei esse que tava tudo na promoção da Downy, daí eu resolvi comprar esse aqui, brisa suave. Pra... Nossa, que cheiro gostoso. É shampoo pra mim e pra Amanda. Álcool em gel, que eu também gosto de colocar no carro. Eu tenho lá uma bandejinha de álcool em gel. Eu sempre coloco pra gente limpar assim que chegar no mercado ou qualquer outro lugar. E também pra limpeza aqui de casa, eu gosto. Ai, pato pro vaso, que eu acho ótimo. Aí tinha esse aqui, Game das Frutas, e eu resolvi comprar. Edição limitada. Tava na promoção, eu comprei. Não sei se eu vou gostar da fragrância. Mas como tá barato, eu vou comprar. Aqui, fio dental, que eu sempre uso todos os dias. E 2 potes de creme de cabelo, um pra mim e um pra Amanda. E aí, agora eu vou mostrar pra vocês as coisinhas que eu comprei pro Vini no mercado. E depois já mostro também o valor que deu tudo. Porque além de eu comprar as coisas no mercado pro Vini, também tem outro recado que eu quero mostrar pra vocês que chegou aqui. Eu já mostro o valor de tudo isso aqui. De mercado, de fralda, que também tá incluso. E aí eu mostro pra vocês. Deixa eu só guardar isso aqui e já mostro, peraí. Bom, aí no mercado eu vi essa fralda aqui em promoção. Ela tava, acho que, R$1,29 a unidade. Eu resolvi trazer. Eu amo essa fralda Pampers Comfort Sec. Essa é da Personal. E é como da Personal aqui, não... Gol do Crisio. Dá pra escutar daqui. Enfim... Como a da Personal não encontra aqui muito fácil, eu sempre encontro da Pampers, daí tava em promoção e resolvi trazer. Comprei também 3 pacotinhos de lenço da Millie, que eu gosto bastante dela. Eu acho que o preço também é bem justo, eu paguei R$10, R$10,90 e alguma coisa cada pacotinho. Então acho que o preço bem bom. E comprei outra pasta de dente pro Vinícius, que eu tô sempre trocando aqui em 2 meses. E aí essas duas aqui tava por R$20, resolvi comprar. É a mesma que ele tem, vem. Só que daí, como eu gosto de trocar sempre, olha, tem essa aqui, aí eu vou trocar, porque já faz um tempinho e ele brinca. Tipo, ele escova o dente, mas aí ele fica passando na pia, aí eu gosto de estar sempre trocando.
E deixa eu mostrar aqui pra vocês o valor que deu essas compras. Bom, gente, essas compras no mercado deram R$448,12 com essas coisinhas aqui pro Vinícius. E só que outra coisa que eu comprei pro Vini, pro estoque dele, foi essa fralda aqui, só que não foi no mercado, essa aqui foi na Shopee, chegou. Não tava fácil achar essa fraldinha tamanho EG. E eu fucei aí na Shopee, eu achei, comprei, chegou. E eu quero testar ela pra fazer uma resenha. Vocês falam que essa fralda é muito boa, então eu tô bem curiosa pra testar. E comprei mais dois outros pacotes de uma outra marca, que aí eu não vou contar pra vocês, vocês vão ter que assistir o estoque, né, que eu vou gravar os usados, os acabados e o estoque do mês pra março. E aí vai chegar, acho que até quarta chega esses dois outros pacotes, daí eu vou mostrar pra vocês. São fraldas, assim, diferentes, que não é muito comum, né, a marca, mas que bastante gente gosta, indica, por isso que eu comprei. E aí eu quero testar aí também, em breve, trazer resenha, mas aí vocês vão ter que assistir o vídeo de usados e acabados e o estoque do mês. É isso, agora eu vou guardar isso aqui no quarto do Vini e vou lá buscar eles no jogo, até mesmo, porque eu já tô com saudade. Hoje, segunda-feira por aqui, ontem, domingo, eu passei muito mal mesmo. Eu nem consegui gravar aqui pra vocês. Foi, na verdade, eu acho que foi os chips que eu comi, aquele da torcida lá. Lembra que eu comprei, eu mostrei pra vocês ali nas compras do mercado, eu comprei uns chips pra gente comer. E deu certinho uma hora depois, às 10 da noite a gente foi deitar. E eu comecei a sentir meu estômago muito pesado, sabe? Parecia que uma pedra no meu estômago. Mas eu não falei nada, eu fiquei quieta, nem falei pro Guilherme nada, porque eu achei que já ia passar, né? Fui deitar, tentar dormir. E eu fiquei das 10 até as 3 da manhã com muita dor na barriga. Não era dor de barriga, era dor na barriga e muita dor no estômago, sabe? Meu estômago tava pesado, parecia que tinha uma pedra nele. E eu não conseguia dormir, meu corpo tava doendo muito. Me dava arrepio, do nada me dava calorão. Eu tentei levantar pra tomar remédio, pra pegar uma água. Não consegui, eu fiquei meio tonta. Eu, sabe quando é aquela sensação de desmaio? Voltei pra cama, a sorte que o ar tava ligado, então me deu um calorão. Nossa, gente, não tem noção. Foi assim, uma sensação horrível. Aí eu pedi pro Guilherme pegar remédio pra mim. Ele levantou, era 3 horas da manhã pra vir pegar um remédio. O único remédio que eu tinha aqui pra dor era paracetamol, então eu tive que tomar ele. E depois de uma hora, eu vomitei. Aí eu passei mais mal ainda, mas acho que o remédio acabou fazendo efeito, fui no banheiro. Depois de 10 anos, eu vomitei. Pra quem me conhece, sabe que vomitar é a pior coisa pra mim, eu tenho pavor. Eu sempre me seguro o máximo que eu posso pra não vomitar. Acho que até por isso que eu fiquei 5 horas aí nesse sofrimento, porque eu não queria vomitar. Só que acho que seria a única forma de eu ficar bem. E aí, então, o Guilherme me deu o remédio, eu botei tudo pra fora. E aí, parecia que eu tava bem, né? 100%, falei, ah, que bom, agora eu vou dormir, vou descansar. Isso 4 horas da manhã já. Fui dormir, aí o Vinícius acordou 6h30, acordei 6h30, continuei com a dor. Com dor no estômago e muita dor na barriga. Aquele calafrio, aquele calorão, bem ruim mesmo. Aí o Guilherme foi na farmácia, comprou um remédio pra enjoo, comprou Eno também. E aí eu não tomei o Eno, eu tomei só um remédio pra enjoo, que na hora parou, mas depois de 2 horas voltou de novo. Então eu fiquei domingo inteiro com dor, parecia que ia aliviar, mas não tava aliviando. Só que eu já tinha combinado de ir eu tava o final de semana inteiro falando pro Vinícius que eu ia levar ele no shopping pra ele lá brincar, no carrinho. Então ele tava todo faceiro. E eu também tinha combinado com a Amanda, com o Guilherme, deles ir no kart. Então tava todo mundo faceiro pra ir pro shopping. E eu tava bem triste, porque eu ia acabar com o passeio deles. E aí eu falei, não, eu tô bem. Eu tava bem, não tava como eu tava de madrugada, mas eu ainda tava com um pouco de dor. E aí então a gente foi pro shopping. Mas se eu pudesse escolher, gente, eu teria ficado em casa. E eu só fui mesmo porque eles estavam tão felizes, tão animados pra ir, sabe? Não queria estragar a animação deles. E o Vini mesmo, gente, não são. Parecia que a gente tava assim, ele tava todo faceiro pra ir. E aí então a gente foi e continuei com muita dor. Lá eles comeram hambúrguer, comeram, porque eles estavam com fome, mas eu não tava com fome. Eu tomei só um suco de laranja, foi a única coisa que eu comi no shopping. Não consegui, a gente só foi mesmo levar o Vini pra brincar um pouquinho. E eles foram no kart, a Amanda, o Guilherme, o namoradinho da Amanda. Mas eu já tava louca pra ir embora, eu não consegui ir em nenhuma loja. Eu queria até ir numa loja, olhar as roupas, algumas roupas pro Vinícius, mas eu não consegui, eu só queria vir embora. Sério, tava assim. Se eu pudesse, teria ficado em casa. Mas, enfim, quando a gente é mãe, né, a gente pensa também no lado bom pra eles.
E vim embora, continuei com muita dor, gente. E aí o Guilherme então resolveu fazer o Eno pra mim, tomei o Eno. E acho que depois de umas 3 horas, umas 9 horas da noite, comecei a melhorar. Mas, nossa, eu passei muito mal o domingo, sério. E eu nem consegui filmar nada aqui pra vocês, porque não tinha o que eu filmar. Eu fiquei de pijama o dia inteiro, praticamente. Eu só troquei mesmo pra ir no shopping com eles. Mas, além de eu ter passado muito mal, eu não dormi muito bem. Já na sexta eu não tinha dormido muito bem, porque o Vinícius estava incomodado com dente. E aí, nessa madrugada de domingo, de sábado pra domingo, eu também não dormi bem, porque eu acabei passando mal. Enfim, hoje, segunda-feira, eu já estou muito melhor. Não estou mais com dor de barriga, não estou mais com dor na barriga, não estou mais com dor no estômago. Estou muito melhor mesmo, graças a Deus. Eu até tinha comentado com o Guilherme que se eu não estivesse bem hoje na segunda-feira, eu iria no hospital, mas eu amanheci muito bem. Eu estou muito feliz por isso. Só que agora, o Guilherme que tá, ele tá, agora é 4 horas pra vocês terem uma noção, e o Guilherme tá dormindo, era pra ele tá trabalhando, mas ele também tá com dor na barriga, ele disse que tá com umas dores, e aí eu não sei se foi aquilo que eu comi, aqueles chips, que me causou isso, ou é uma virose, aquela virose que eu também comentei com vocês, que aqui na minha cidade tá bem alta, bastante gente, eu espero que não, né, porque, enfim, é isso, gente, eu já vou encerrar o vlog aqui, eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar a gente. Não se esqueçam do like pra ajudar e também de se inscrever no canal pra acompanhar os próximos vídeos que virão. Eu vou editar esse vídeo pra largar pra vocês agora. Agora são 4 horas, segunda-feira, e entra hoje às 7 esse vlog pra vocês. Beijo e até o próximo.